pessoal, hoje vim falar para vocês sobre o PISM Digital, que é um preparatório online para o PISM da UFJF. Para quem não sabe, o PISM é o vestibular seriado da UFJF. Você faz uma prova no primeiro ano do ensino médio, uma prova no segundo ano do ensino médio e outra prova no terceiro ano. No final dos 3 anos, as notas se acumulam e somam para você ver se você tem nota para entrar em algum curso lá da UF. E é muito vantajoso, porque metade das vagas da UFJF são destinadas para o PISM. E o que acontece? Muita gente não se dedica como deveria. Aí chega no terceiro ano, muita gente desiste. Então a concorrência pelo PISM, ela é muito menor. O ponto de corte é muito tranquilo. Então dá para você garantir uma vaga na UFJF pelo PISM. Eu vim aqui apresentar para vocês tudo que oferece aqui o nosso curso. Nós teremos aulas até a data da prova. As aulas são postadas em uma plataforma, tem videoaulas, exercícios, simulados, mas tudo de maneira bem organizada, de forma que vocês vão conseguir organizar o estudo de vocês. As aulas serão postadas com um horário determinado e semanalmente, para que vocês saibam qual aula vocês precisam assistir toda semana. Vocês também receberão um calendário com os dias direitinho que terão simulados. É importante fazer simulado para medir o conhecimento de vocês. Como vocês sabem, o PISM tem questões fechadas e questões abertas. Então, no simulado, vocês também terão essa realidade. Nós contratamos também uma psicóloga para dar total apoio para vocês. Ela vai dar atendimento psicológico para todos os alunos, vai chamar um por um e vai montar horário de estudos. E também atendimento psicológico, um aluno que tiver com problema de ansiedade, depressão, algum problema familiar ou problema de sono, ela vai auxiliar também. Então, para ter um acesso melhor e um contato maior com os professores, nós também teremos um grupo no WhatsApp, para você ter o contato direto com o professor, para vocês tirarem as dúvidas. E além das aulas gravadas, também teremos encontros ao vivo. Sempre que marcar o simulado, o professor vai fazer revisão de todo o conteúdo que vai cair na prova e também vai tirar dúvidas ao vivo. Agora, quem não puder assistir ao vivo, ainda assim as aulas ficarão gravadas. Então é um curso que vai dar total apoio para vocês e deixar vocês bem preparados para a prova do PISM. O curso Ligvia Kingman tem muita tradição nesse tipo de vestibular. Nós damos aulas para o PISM desde 2005, então temos 17 anos de tradição. Nosso preparatório aprova muito, todos os anos 90% dos nossos alunos são aprovados nos cursos mais concorridos: medicina, odontologia, direito e muitas vezes nas primeiras colocações. No último vestibular nós tivemos medicina, tivemos enfermagem, primeiro lugar de direito geral da UFJF, segundo lugar de direito geral, primeiro lugar de serviço social, já tivemos primeiro lugar de engenharia civil. Então os nossos alunos passam e passam bem. E a gente está aqui hoje para fazer uma mega promoção para vocês. O curso geralmente ele é R$ 1.800, o pacote completo. Só que com essa promoção, com as parcerias que nós estamos fazendo com as escolas da região, o curso completo está saindo por apenas R$ 1.200. Para o aluno que quiser passar no cartão, vai ficar 12 parcelas de R$ 123. Agora, quem não trabalhar com cartão ou preferir, pode fazer no sistema de mensalidade. E a mensalidade é apenas R$ 136. Muito barato para vocês terem esse apoio de perto de um curso tradicional no PISM e todo o suporte que o professor vai dar nas disciplinas para vocês. Atenção total, foco no sucesso. Vem você aqui também fazer parte do nosso PISM Digital. Aguardamos vocês!